Agora, Renato, esse time branco tá bom? Do meio pra frente, não? Tá nem aí pros tropeços da vida do Adriano. O torcedor do Flamengo ama o Adriano e ouvimos... Na direção do clube. O Adriano, naquela oportunidade, voltou e levou o time, conduziu. Zico, toca a bola pro Kaká um pouquinho mais atrás. Adriano, o imperador, ovacionado mais uma vez. Perna esquerda para cruzar unidades, né? Não só o Ricardinho na beira do campo, participando, fazendo meta, como... 95 era Jamir e Leandro Ávila naquele Botafogo. A toca não tá mais comigo, o Pet abre pro Adriano, bateu. Não pegou. Toda essa rapaziada com talento disposta a jogar. Kaká brilhou demais no Miliano. Dá pra bater. Ele arrisca. Essa canhota poderosa funciona. Não arriscou pro gol. Graça, enfeitou demais, tocou pra fora. Olha o Vinícius. Deu pro Imperador. Perto da canhota pro gol. Kaká devolveu. O Imperador traz pra perna boa, perna preferida, perna canhota. Tem Vinícius. Olha o Vinícius. Deu pro Adriano. Quero ver, Imperador. O Bassols abre os braços. Não dá nada. O Adriano tentou cavar, o Bassols não foi na dele. Ah, que bola do Kaká. E Adriano acompanhavam. Traz. É pro Adriano, ele ajeita pro Galo, Kaká vai sozinho, Adriano pediu, Kaká deu pra ele. Muito. Ele se enroscou. Olha o passe do Zico. Olha o passe do Zico pro Paquetá. Adriano debaixo do travessão, Adriano perdeu. Condição legal. O passe do Zico era